E um alerta para quem gosta de misturar bebida e direção. A Polícia Rodoviária Federal está colocando em funcionamento um equipamento que identifica o consumo de bebida alcoólica apenas pela proximidade. Quem detalha melhor para a gente é o repórter Dimas Soldi, lá de São Paulo. Dimas, bom dia para você. Essa tecnologia já começou a ser usada por aí no estado de São Paulo? Bom dia, Carla, para você, bom dia para todo mundo. Já está sendo usado aqui em São Paulo, sim. A Polícia Rodoviária já usava esse equipamento em alguns estados, mas a partir de hoje já passa a ser usado em todo o país. Inclusive, aqui na rodovia Regis Bittencourt, aqui em São Paulo, é realizada agora uma ação com esse equipamento, sentido Paraná. O equipamento está ali, está na mão do policial, esse equipamento amarelo. Ele emite uma luz laser, um laser semelhante a um leitor de código de barras, que é apontado na direção dos motoristas. Se a luz verde acende, indica que o motorista está sóbrio e aí ele continua a viagem. Mas se acender a luz vermelha, é porque o motorista ingeriu bebida alcoólica e aí, nesse caso, o motorista é abordado de uma forma mais detalhada. A grande vantagem desse método é a rapidez na ação da polícia. Com o bafômetro tradicional, são necessários 5 minutos para verificar cada motorista. Já com este novo equipamento, é possível fazer 3 abordagens por minuto. E lembrando, Carla, que o motorista que for pego dirigindo embriagado tem a carteira de habilitação recolhida, paga multa de mais de R$ 2.900 e ainda pode responder criminalmente na justiça. Obrigada pelas suas informações. É uma brincadeira bem salgada, né? Obrigada.